Agora, indica de serviço, manutenção preventiva dos pneus. 10 dicas da importância da manutenção preventiva dos pneus. A vida útil dos pneus e dos itens de segurança de um veículo está diretamente ligada à manutenção preventiva. Os pneus devem ser calibrados semanalmente de acordo com a indicação do manual do fabricante do veículo. Segundo, o rodízio dos pneus é importante para um desgaste uniforme. Para isso, deve ser realizado nos veículos com pneus radiais a cada 8 mil quilômetros rodados e veículos com pneus diagonais a cada 5 mil quilômetros. Terceiro, o excesso de peso do veículo compromete a estrutura do pneu e aumenta o risco de danos ou de alterações estruturais. Por isso, é essencial evitar a sobrecarga. Quarto, além dos pneus, o motorista deve realizar manutenção preventiva de todo o veículo, amortecedores, molas, freios, rolamentos, entre outros itens. Quinto, deve-se utilizar as medidas de pneus e rodas indicadas pelo fabricante do veículo. As partes do carro foram projetadas para interagirem de forma equilibrada. A utilização de pneus e rodas diferentes altera este equilíbrio.